Neste sábado, a temporada de férias do Fazendo Barulho continua. E a gente preparou matérias super legais para você. Nós vamos conhecer o belíssimo trabalho realizado no Lar Três Irmãs, Casa de Amparo ao Idoso, e conhecer uma opção super legal aqui em Fortaleza de cultura e lazer, que é o Museu da Imagem e do Som. Vai ter também musical com a Laura Salvador, Adoração Santíssimo Sacramento, tudo isso a partir das 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom.